Estou vendo aí uma simulação de um maluco que fumou uma pedra aí, pá. Aí já vai entrar na noia, já vai entrar na brisa. Olha lá. Mas é uma coisa que não vale a pena, né? É, não adianta nem tentar. Porque é uma coisa que vai e leva ao fundo do poço. Entendeu? Olha lá. Só quem vê esse vídeo, ou pode estar vendo, ou nunca vê, será que ele aqui tá na brisa da noia? Igualzinho, né? Mas desse mesmo jeito. Como é que fica? Quem faz e fuma essa droga aí?